você poderia contar para nós sobre a história do surgimento da escola dentro da comunidade? A escola veio desde que quando também começou a fundar a comunidade indígena, né, que é a comunidade Munduruku. Antigamente nós habitava a aldeia Apiacá, que hoje é a aldeia Mairobi, né, do povo Apiacá. Então, no ano de 1998, a aldeia também começou a abrir. E nessa fundação da aldeia, a escola já veio junto. Feito um convênio entre a comunidade indígena e a prefeitura para poder pagar o professor para lecionar na comunidade. E nessa época o primeiro professor assumiu o Raimundo, né, o Raimundo Manuari. Mas ele lecionou durante uma semana. E não foi nem assim numa escola, foi na casa do cacique, que é do meu pai, né? E aí depois daí que meu pai assumiu, depois que ele assumiu, trabalhava voluntário, assim, por esforço da comunidade, porque naquele momento tinha muitas crianças sem aula, então ele quis que lecionar para poder dar continuidade, como a FUNAI, a prefeitura já vinha dando essa oportunidade, né, essa vaga para criar uma escola na comunidade. E a partir daí de uma semana que meu pai assumiu como professor, né, e na comunidade. Mas era um convênio feito à prefeitura de Juara com a comunidade indígena para ele ser pago para poder trabalhar em sala de aula. E a aula funcionou na casa dele, que era uma casa aberta, né, uma casa tradicional, e foi dali que ele começou a trabalhar. E a escola ficou reconhecida como uma escola municipal, né, indígena Munduruku. Esse foi o nome dado da escola pelo município, ou também pela comunidade indígena. A escola continuou municipal, até, né, nesses anos de 2006. E quando chegou 2007, o grupo de. Uma equipe do estado, né, juntamente com a prefeitura, eles começaram a articular, conversando com os indígenas, vendo qual é a melhor possibilidade da escola atuar, porque a escola ficava ao mesmo tempo assim. O estado, ela queria assumir e muitas vezes a escola era municipal, mas o município não dava uma adequação da estrutura da escola, né? Nós não tínhamos um material suficiente para trabalhar e a estrutura da escola. Então ficava nessa briga entre município e estado. Então até que em 2008 a gente chegou numa conclusão, a comunidade indígena, que nós tínhamos que estadualizar a escola. E dessa vez que começou tudo, né? Em 2008, né, que começou a escola a ser estadualizada. Mas antes dessa data, o prefeito, que na época era o Oscar, ele fez uma parceria à prefeitura com o governo federal, né, para implantar a escola municipal, uma construção dentro da comunidade Munduruku, e no qual a escola foi aproveitado, né, quer dizer, foi aprovado, e foi daí que foi feita aquela estrutura lá hoje na comunidade. Mas assim que foi construída, já também foi estadualizado, e foi no qual o estado entrou com toda a estrutura de material, didático, para a escola, né? Então foi nessa época que as escolas, né, ela estadualizou, em 2008. Era eu e o diretor atual, que era o professor. Nós eram dois professores e uma merendeira. Então nós éramos três funcionários da escola hoje, que era municipal. A partir que o estado assumiu, né, esse papel, ela abriu mais espaço para assumir mais professores nas escolas. Foi no qual veio outros professores, que é o caso do hoje é o Marcelo, outros professores que hoje estão atuando, né? Então, assim, ela abriu mais espaço para que pudesse entrar mais professores e abriu várias vagas assim para funcionário da escola.
né? Limpeza, vigia. Então, dessa vez que começou tudo, né? A escola desenvolver. Na nossa visão, para nós foi uma melhoria, né? Em condições que estava antes para hoje, então para nós foi uma melhoria. Porque na época nós poderíamos até, os nossos alunos estudar até, que na época era que falava a primeira série, né? No início de alfabetização, até o ensino fundamental, que era a oitava série, né? E com toda essa estrutura que veio ocorrendo do Estado, então hoje não. A gente conseguiu implantar o ensino médio na escola, né? Então temos hoje o ensino fundamental e o ensino médio, né? E para nós foi bom, porque de todo esse desenvolvimento que a escola veio progredindo, os professores que hoje estão atuando como professor foram formados dentro da escola nossa, né? Com os professores indígenas da comunidade, que no qual prestaram o vestibular hoje para a faculdade indígena, que hoje estão aí fazendo a faculdade, né? A importância da educação escolar indígena para a comunidade Munduruku, ela traz, né, a conscientização do pertencimento do povo Munduruku para cada professor e aluno, principalmente, né? Que a partir dessa educação específica para indígena, ela vem engrandecer aquilo que no decorrer das últimas décadas vinha sendo diminuído pela sociedade, sobre os valores dos povos tradicionais de cada região do Brasil, especificamente aqui do município de Juara. É uma escolha assim que vem muito da comunidade, por causa que a eleição para nós, povo Munduruku, ela vem muito assim de indicar o professor já para ser o diretor, né? Essa escolha vem da comunidade, juntamente com todos, né? Ancião, criança, porque a eleição para nós é um fato até assim que não é dos costumes nossos. E para nós ela está fora da rota da nossa cultura. O sistema hoje ela não é diferenciado. Mas lá dentro da prática na comunidade, nós temos que usar essa metodologia de ser diferenciado, né? Claro, cumprindo regras de acordo com a formação do professor que é habilitado para assumir o cargo da diretoria. Olha, na Cristi Barampô mesmo, no prédio, né, ela tem duas salas de aulas, né? Tem uma secretaria, estrutura normal de uma escola com a cozinha de fazer a merenda, e durante pela manhã são por ciclos formadas, aliás, por multi, são multicicladas elas, né? Tem uma sala que tem três turmas, a outra tem duas, e assim vão sendo trabalhados esses alunos, né? Essas turmas nas salas. Isso acontece pela inclusive, volto de novo na questão do sistema do Sigeduca, né? Quando você vai se matricular com um aluno, há necessidade de se criar uma matriz para essas turmas. E na criação dessas matrizes, né, normalmente não tem professores, né, pela quantidade de alunos, não tem professores para poder suprir essas matrizes. Então, coloca tudo um monte de alunos misturado, né, para que um professor dê conta deles. E aí o professor tem que se virar, como se diz, nos 30, para poder fazer os planejamentos, fazer a diferenciação de turma, por idade e tudo mais. E no caso do ensino médio, né, eu mais o Júnior atuo na área do ensino médio, né, o segundo e o terceiro é junto, né, são multi, né, e só primeiro ano que tem uma sala só deles, né, isso aí ocupando as duas salas. E assim que é dividido, assim que é organizado as turmas na Cristi Barampô, né, a partir desde quando foi fundado. Parece que é 8 de maio de 2008, né, que foi inaugurado o prédio, e aí também, automaticamente, junto à estadualização, que era Munduruku, né, passou a ser Cristi Barampô. Quais são os níveis de ensino que tem dentro da escola Cristi Barampô e se tem o EJA? Os níveis de ensino na Cristi Barampô, ela começa do primeiro ciclo, né, primeiro ano. Primeiro ciclo, agora é ano, né? Primeiro ano é primeiro ciclo. Tem os três ciclos, né? E ele tem até o nono ano, né, os ciclos até o nono ano, e também tem o ensino médio.
né, que vai até o terceiro ano. Esse é o ensino propedêutico que fala, né? Então, são os níveis de ensino que a Cristibarampô dispõe para a comunidade, né? E que esses alunos, ele tem todo esse acompanhamento, né, na formação, com destaque na questão do indigenismo, né? Um principal foco da grade curricular da Cristibarampô, justamente colocar a comunidade em primeiro plano. A modalidade do EJA não existe ainda, né? Why do you say it again?